A venoci nostro na stadion Dr. Antoine Maduro na Kenchang, camina nostra beia e di 77 fecha di e campionato e di 32 di e di dos vuelta entre equipo di Scherpenè e Victory Boys. Scherpenè na di 4 lugar ribettabile di posizione con 27 punti e Victory Boys na di 8 lugar con 13 punti ribettabile di posizione. E bala tunga gada gol Scherpenheuvel Nicolas Rocha Gomez hopi madrugador na di 22 secondi di promemitar tabri marcador per equipo di Scherpenè picatilanti un panada contro di Victory Boys Scherpenè 1 Victory Boys 0 gol hopi madrugador na di 22 secondi di vega nota pa Nicolas Rocha Gomez. Esta cobra e bala de área grande. Gol Scherpenheuvel! Gol Scherpenè! Scherpenè na de 24 minutos. Está picando adelante duas panadas contra o Victory Boys. E Guedes está autor de dois golpes equipo de Scherpenè. Não está confrontando algum problema, mas não está por de toda maneira. Mas se nosso esforço para que nos televidentes da miratura reaccionem, a venoci. Rescende il Steinbart, mi cobra finalmente la camicia Axi, e ta cobra, e ta unghe bala, e bala di aria grande Victory Boys, de man di keeper Clarenda. Stejito mi cobra, pa Scherpenè, e ta cobra bala, pa io arresti e ta avanza, e ta tira dentro direzione di gol, ma era un Clarenda, ta pare bala, bala, tunga, Scherpenè, ta si impressiona, e finalmente, è vero. Brosce ta busca Dorotea, Dorotea, su passe ta bon, e ta busca Ascensión, Ascensión está haciendo esfuerzo, está larga para Pío Arestegui, ataque de Scherpenè, Pío Arestegui está busca Jesús, Jesús Peter se dona a Rocha, Rocha te tira, ¡Gol! Scherpenè, Nicolás Rocha Gómez, ribombón esfuerzo de Scherpenè, está anotado, na de 43 minutos, Scherpenè está picando delante tres panadas contra el Victory Boys. Exacto, viene de dos gols con Rocha, está anotado en noche. El anotado primeramente pasa trempán, na de 22 segundos de juega, va a abrir marcador. Finalmente, Benjamin Gell está anotado, na de 24 minutos. Y ahora un gando 43 minutos. En Messi Nicolás Rocha está anotado. Y posición. Se va la tonga. El equipo de Victory Boys está presionando. Rodrick, playoff, está de bala, está de tira, pero aquí por center, está Zambuya. Pero bala, el resultado, toque, bueno, una banda de vez, con Johnson, John. John, de Victory Boys, está de bala, con Hey John Martina, está de tira, Hey John, de man, de aquí por center, de 12 que está, John, de el campeonato. Día 29 de mayo, enfrenta otro, y no enfrenta a dos, que arpere, y Victory Boys. Bala, va. Nicolás Rocha Gómez está anotado su entre Cabenochi. Nicolás Rocha Gómez, na de 54 minutos, 9 minutos de 2 mitad, está anotado para equipo de Scherpenè, una ventaja de 4 panadas contra el Victory Boys, con hat-trick de Nicolás Rocha Gómez. Na de 54 está atacado, esto vale me esta oportunidad, está tirado, pero equipo siempre está tirando su cuerpo, bow, y vale que se quitó, con equipo de Scherpenè presionando, otro rechazo, otro nada, vale para gol, final, tira, frita, se la.
un penalti. Ora con Roderick, Cleofa, vengo un ataque relámpago de equipo de Scherpenheuvel. Caminda, Rocha te vuelve a cabezar. Y Arestiguita en 4 gol de campeonato. Arestiguita cobra gol. Gol Scherpenheuvel. Na 58 minutos. Pío Martins. Pío Martins Arestegui va a anotar para medio de penalti para Scherpenheuvel. Scherpenheuvel está pica adelante 5 para nada contra de Victory Boys. Un goleado para Janssen. Janssen se pode estar com Guedes. Bem-vindo Guedes de Scherpenheuvel. Está atacando. Estamos buscando 6 gols. Guedes da área grande para tirar gol. Jugando, faltando, más o menos, tres minutos para el partido. Oficialmente, no 90 plus, pero lo me suelta más de 87 oficialmente. Pero de ninguna manera, Kevin Duende está anotando de 2 goles a la noche. Pascal, no de 6 goles. Pero más bien, registrar, parte de 6. Scherpenheuvel tem uma Victory Boys. E aqui é o defensor de equipo de Victory Boys está ali chegando, ok. E no momento na que refita Floyd, partida já finalizada. Isso tem uma diferença de segunda, mas de toda maneira, o partido está finalizado, uma vitória de 6 para nada para a equipe de Scherpenheuvel. E que resultado que Scherpenheuvel passa também a ocupar a hora de 3 lugares de tabla de posição. Depois de uma 16 jogos, não está acumulando 30 pontos. E também ocupar a de 3 lugares, mandando Johan, na de 4 lugares no momento aqui. Com um jogo mais tanto que Johan jogar. E Victory Boys está queda conformada na mesa de 8 lugares com 13 pontos de tabla, com um chance nihil para não classificar. Victory Boys com 13 pontos, faltando 2 jogos, está somente 19 pontos na poeira. De maneira que vamos ficar aqui 12 equipos, mas não com 19. A Victory Boys a classificação não está conta mais, não tem de consolidar na posição assim para evitar a zona de perigo. Mirando com o SBT e o Juan Colombo também por acertar, até que não vai entrar aqui. A partida pode estar finalizada em vitória de 6 para nada, equipe de Scherpenheuvel contra o Victory Boys. O 3 gols anotados para Nicolás Rocha Gomes, 2 para Benjamin Guedes, 1 para Pio Martins Arestegui. O vice da Tour é Nicolás Lorenzo, um venezolano, para a equipe de Scherpenheuvel contra o Victory Boys.